Tá começando mais um Agora é Tarde pela Band, pela Band News FM. O programa de hoje é especial, Marcelo. Ah. Especial Dia dos Namorados. Opa! Mentira, mas tem a matéria com a Juliana fazendo ensaio sensual. Quem quer ver isso? Ninguém! Não, dá uma pressão nesse peito, cadê o decote? Tô olhando pra câmera. Ah. Mas pra compensar que hoje a gente vai ver a Juliana seminua, vai ter Renata Fã, que já está nos nossos camarins. Você viu o camarim que dão pra ela? É bem melhor que o nosso, né? E tá cheio de sapato alto, o nosso não tem. Não, o nosso tem... O nosso tá cheio de sapatão, né? É o pessoal do bastidor aqui. Hoje é dia dos namorados. Você tem namorada, Marcelo? Ah, eu de vez em quando dou uma canecada. Você prefere namorar ou ser solteiro? Olha, tá solteiro. Você prefere solteiro, né? Não, idiota, prefiro ser solteiro. Bom, eu queria saber da plateia aqui. Mas antes, eu tenho uma coisa especial pra plateia hoje. Porque hoje é dia dos namorados, o programa está romântico, tá? Vai ter uma atração especial pra vocês, apaixonados da plateia. Mas antes, a Juliana tá aqui, não é? Vem cá, Juliana. A Juliana é o nosso... Tô vendo que você veio fantasiada de morcego, por quê? Pontinha branca. Uh-huh. Ó, a Juliana... Juliana não, hoje vamos chamar de Cupida, tá? A nossa Desculpa, Cupida... Como é que é? Estúpida Cupida. Soletra pra mim. Cupida. Ah, tá. Ela tá com correio elegante pra vocês. Ah, correio, né? Elegante... O elegante é por sua conta. Tá? A gente vai dar pra vocês, estão encalhados, pra vocês escreverem. E quando começar o segundo bloco, eu leio o recadinho que um... Vocês podem mandar recado pra menina que vocês estão afim, pro Marcelo, pra mim, pro Roger, pro Bacalhau. O programa hoje é clima de paquera, Marcelo. Ah. Tá? Mas antes de fazer isso, eu tenho uma coisa muito especial que eu quero homenagear algum casal de namorado que esteja feliz hoje porque é dia dos namorados. Quem tá namorando aqui hoje... Não, que o casal tá. Tem algum casal junto. Olha lá, ó. Vocês? Vem cá. Vem cá. Palmas! Dia dos namorados! Vem cá! Tudo bem. Qual é o nome? Pedro. Pedro? Maria Letícia. Maria Letícia. Marcelo, você acha que o Pedro ou ela deu sorte? É, eu acho que ele, viu? Porque ela, posso falar uma coisa, acho que você merecia a coisa melhor. Cara mais sofisticado, mais maduro. Não vou falar nada, vai. Quanto tempo de namoro? Um ano. Um ano de namoro? É o primeiro dia dos namorados juntos? Isso. Pô, acertou. Nesse um ano, quantas vezes você já traiu ela? Isso aqui é brincadeira, aqui é comédia, a gente pode falar, né? É tudo brincadeira. Hã? Nenhuma vez. E você? Nenhuma. Nenhuma, tá bom. Um ano de namoro, que maravilha. Ó, o programa hoje é uma homenagem a vocês. Por favor, se vocês puderem mostrar, tem um cantinho. Por favor, comigo, leve eles até lá. Acompanha o casal pra vocês hoje. Olha que maravilha. Ainda vai aprontar alguma coisa com essa flecha aí, viu? Bom, tá aí a Juliana com sua fantasia de Batman e eu vou perguntar pra vocês. Primeiro, olha, primeira vez que esse casal passa o Dia dos Namorados juntos, já estão passando na TV. Estão felizes? Deixa eu correr, pega o microfone. Muito legal. Agora é o seguinte, quero saber quem tá mal comida aí, quem tá encalhada. Sem vergonha, eu tô encalhada. Pode levantar a mão quem tiver encalhada. Tá bom. Faz assim, vocês estão encalhadas? Vocês duas. A verde e azul. Pode buscar, pode vir aqui, por favor, as duas encalhadas. Hã? Vem. Ok. O
Uma está de Teletubby verde, a outra de Power Rangers azul. Não é? Qual que é o nome? Cida. Seu nome? Luana. Estão encalhadas? Sim, há muito tempo. E como é o dia do namorado pra quem tá encalhada há tanto tempo? Quanto tempo você tá encalhada? Uns 10 anos. Nossa! Minha filha, mas nem com uma draga você sai desse encalhamento. 17. Mas nem com quem? Não, você tá com quantos anos? 17. 17 anos encalhada. 18? Temos uma virgem aqui hoje, então. É o seguinte, pra você que tá 10 anos encalhada, pra você que tá 18 anos encalhada, como é o dia do namorado pra vocês? É o mais amargo possível. Ok, então, com licença que estou passando aqui, o que vocês sentem quando vocês veem um casal tão feliz passando o dia dos namorados juntos? Ai, que ódio. Dele. Particularmente me dá um certo enjoo, ver tanto melação assim. Dá raiva? Dá. Então vamos fazer uma homenagem ao casal. Por favor, Juliana, vai buscar o que você tem pro casal. Vamos lá, por favor, vem aqui, por favor. Então, pode vir isso mesmo. Pode vir. Olha só, o nosso cupido trouxe para você duas... São flores, não é? Aqui, champanhe, dia dos namorados. Vocês... Dá raiva olhando para eles mesmo? Hã? Dá nojo, sim. Dá nojo? Uhum. Mesmo? Muito. Bom, então você pode entregar, porque o programa de hoje foi feito pra quem tá encalhado, tá? Você pode entregar o champanhe pra eles do jeito que vocês quiserem. Toma. Flor, pode descer na cabeça deles mesmo. Vai lá. Muito bem, por favor. Esse casal ficará aqui o programa inteiro hoje. Recebendo o amor e os bons votos das amargas encalhadas da plateia nesse Dia dos Namorados. Muito obrigado, vamos começar o programa agora. Bom, pessoal. Sabe que Dia dos Namorados também não me agrada muito? Sabe que minha namorada me deu de presente hoje um tijolo de maconha, mano? Verdade. Eu não gosto muito dessa data. E agora eu passou na TV! E aí, gel? Voltamos ao vivo em definitivo com o Passou na TV. A Copa das Confederações já está chegando e o Galvão Bueno tá tentando ficar à altura do evento. Pode isso, Arnaldo? O Fausto, oi. O Galvão cresceu de uma semana pra cá, hein? É, eu tô vendo mesmo ali, é. Tá na mesma altura do Casagrande e do Ronaldo. Eu tava olhando e falei, pô, o que aconteceu ultimamente? Ele tá de salto alto. Olha aí, pegadinha do Arnaldo, meu! Esse Arnaldo é um traíra. Eles são muito altos. Quer ver uma coisa? Vou chutar a caixa aqui, ó. Quer ver? Quer ver? Olha lá. Aqui, ó. Aí. Não, é esquisito. E esquisito mesmo é o Ronaldo ter feito medida certa e continuar do mesmo tamanho. Pra resolver aí, mano, só um milagre. Ele nasceu há mais de 2000 anos atrás. É o Pai! O Pai, tua e toda glória para todo sempre, o Pai. A pessoa envelhece e precisa de mais cuidados. É, ardente. Álcool. Aguardente. Bobiou? Pinga. Pinga, meu amigo! Uma mulher, a mulher cachaceira. Discípula pode mandar uma cachaçinha de vez em quando, não? Pouquinho. Pouquinho? Enche o caneco. Bebida. Alcoólica. Preta. Whisky. Leite. Pula. As discípulas podem tomar uma pinguinha de leve? Quero explicar o seguinte. Aprendem a conhecer de tudo para fins medicinais. Ah, agora eu entendi. Agora, com vocês, as Pinrisetes. Cristo é o nosso pai do coração. Um amigão.
Nosso Pai. Nosso Pai. Coisas do céu. É, João, pra cantar desse jeito e seguir o Jesus Cristo Super Pop, só com muita birita na cabeça mesmo, truta. E falando em cachaça na cachola, se liga aí nesse maluco. E se alguém entender alguma coisa, conta aí pra nós, João. Arroba passou underline na TV. Boa noite. Eu chego e bebe, enche um rabo de pinga. Seja mulher, vai. Honra sua calcinha, pelo amor de Deus, eu consigo. O senhor nunca teve nenhum problema com a justiça. Vou falar pra você, não sei, não sei. Você já falou que eu tive menor. Já falou que você é bebê, quer dar chorar? Vai chorar. É pra falar que você é, ela é mulher. Só que ela tá com 2 anos, não faz tanto sexo comigo mais nada. Não entendi nada. E eu pego o celular de mulher, se deu chão a minha celular assim, ó. Olha só, essa noite, que você me chupando. Nossa, e o seu corpo? Não encontrei. Aqui! Tô com um. Desculpa lá. Eu tô com esse moleque aqui, parece um avocado, ó. Ó, aqui, ó. Duro, branco. Casei com você. Falei uma vez só você na usina, assim, assim, porque eu tava na cortina. E eu converti com Jesus. Ele veio com a mim. Drogo. Eu jogo. Sou muito bom. Vocês estão de sacanagem, né? Quem é aquele puyol? Minha, perto de mim, volante. Nada. Separa de mim, por favor. Obrigado. Obrigado. O cara joga bola, bebe, tem problema com mulher e não balança a rede há mais de 2 anos. Esse sim é um verdadeiro imperador. E se você acha que o sucesso do Danilo veio assim, de graça? Não. Custou muito caro. Quase uma alma. Poucas palavras. O que significa isso aqui? Significa um sinal de feitiçaria. Até me assustei. É um sinal muito antigo, eles usavam pra... dizendo que afastavam outros demônios. Tinha um espírito que é adorado por isso aí? Sim, senhor. Você que tá me ouvindo, que escuta rock, faz esse sinal. Você tá fazendo um sinal de feitiçaria. É? Hoje tá firme, né? Hoje tô firme, graças a Deus. Não, senhor. De hoje é especial, Marcelo. Agora a tarde de hoje é especial. É? Você tá gostando? Do que? Do programa? É. Pô, eu tava assistindo outra coisa aqui embaixo. Não. O Agora é Tarde de hoje é especial pra você, encalhada, nesse Dia dos Namorados. Falando em encalhada, temos aqui a Juliana que não está mais encalhada, está namorando. É. Hã? Podia falar ou não? Não. Não? Não. Pois bem, Juliana está namorando e o que você vai dar de presente pro seu, vamos chamar de namorado? De vítima. O que você vai dar de presente pra essa vítima no Dia dos Namorados? Não tá liberado falar esse horário. Ah, liberar você libera, mas falar você não fala, é isso? Eu tô perguntando porque eu sei que a Juliana recentemente andou fazendo um ensaio sensual. Uau! Não, eu já queria fazer, gente. Eu tô com vergonha. Eu já queria fazer, mas aí aproveitei que já tava na pauta do programa. Uhum. Economizei. Tá certo. Você vê que a gente tira a pessoa de Osasco, mas não tira Osasco da pessoa. Nunca. E é uma, são fotos? É uma matéria? Vamos ver a Juliana sexy hot e voltamos já. Oi, gente. Dia dos Namorados chegando. O que a gente vai fazer hoje? Eu tô aqui no estúdio do Alex Corocovas, grandiosíssimo fotógrafo profissional, e ele vai me dar uns lances de como ser sexy pra incentivar na relação a dois. Agora a primeira coisa, a gente vai escolher uns figurinos que você sinta sexy, você escolhe o que você mais gostar e vamos pra frente da câmera. Quiser tomar um vinho, alguma coisa, sempre ajuda. Não, não bebo. Não bebe? Ah, então vamos com música, a gente tem uma musiquinha sensual, agradável, e o negócio é na frente da câmera, você vai soltando e a gente vai fazendo as fotos. Que tal? Vamos ver o que dá? Vamos. Oi, estão prontos? Vamos fotografar? Ai, calma aí. E aí, resolveu beber? Como é assim? Água. É água? Tá pronta? Tá linda, hein? Ó, arrasou no modelito. Então tá, tô esperando lá no estúdio, tá?
Olha lá, que incrível. Tá constrangida com a minha bundinha. Tá com a bundinha aparecendo? Não tem problema, entra aqui. Bom, agora é com você, tá? Eu quero expressão, quero sensualidade, quero que você fique linda pra cá. Olha só. Já começou bem, hein? Ó, que mulherão. Dá um apertão nesse peito, cadê o decote? Tô olhando pra câmera. Tá ótimo, vamos mudar de figurino? Então tá. Dá uns pulinhos no lugar, assim, tipo, pulo e dá uma viradinha na cabeça. Dá um pulinho. Aê! Agora manda um beijão com a mão, assim, fazendo assim. Beijo. Ah, arrasou! É isso aí, gatona, muito bem, meu. Ai, obrigada. Você arrasou, ela mandou muito bem. Alex! Imagina, meu prazer. Valeu! Arrasou, querida, arrasou. Legal, né? Marcelo, você imaginava que debaixo dessa peruca teria um corpinho assim? Uau! Eu só tenho uma palavra a dizer pra ela. Capão! Mingau, você imaginava que os peitos da Juliana é do tamanho dos seus? Não. Não? Não. Agora, eu vi que você tirou foto de maiô, você tirou foto de roupas lingerie, sensuais, mas de calcinha e sutiã, não? Não, não. Morrendo de vergonha, não. O que eu saiba, você tirou. O diretor não, não queria pôr no ar. Não, mas não ia ir pro ar. Quer dizer, ela tirou, gente. Ela achou que não ia pro ar. Aí você vê que é uma novata, né? É ingênua, aqui né? Aqui no programa. Bom, vamos... Em primeira mão pra vocês, exclusivo! Juliana de calcinha e sutiã pra você. Tire a criança da sala. Uau! Uau! Tava encolhendo a barriga ou tava natural? Natural. Tá bom. Bom, Juliana, eu vou chamar... Nós vamos chamar a nossa convidada agora, Marcelo Mendes? Vamos chamar. Mas eu só queria pedir pro Cupido... Pra Cupida, né? Levar o meu recadinho para o casal feliz de namorado, tá bom? Por favor. Eu tenho um recadinho pra eles. É pra deixar a relação de vocês mais... Isso. Tchau. Que coisa horrível, você sujou eles, Juliana. Vamos lavar. Marcelo Mansfield, ela é uma das apresentadoras mais bonitas da televisão brasileira e fala de um assunto que todo homem gosta e não é aquilo que você está pensando, é não? Outra coisa. E ela é uma simpatia, né? Muito. Eu gosto muito dela. Renata Fã! Renata Fã! Nossa, que linda essa plateia, gente! O máximo! Renata Fã, ó, estão te chamando de linda, tá? Saiba que ela tem namorado, não tem? Vamos falar dele já já. Ainda bem que eu não trouxe meu namorado pra fazer esse tipo de coisa aqui. Vocês dois estariam ali, tá? Eu comecei a pensar nessa situação, hein? Mas, Renata, você não acha interessante o que eu tenho feito pelas encalhadas do Brasil no Dia dos Namorados? Dá essa vingança pra ela? É, aquela coisa de, não é, você chegar e dizer assim, que eu não tenho, mas eu vou estragar o outro, aquela história. Esse é o espírito do programa, estragar o que a gente... Não estraga nada em mim hoje. Não, seria impossível. Não. Seria impossível estragar alguma coisa em você. Bom. Tá, você ficou na dúvida, você vinha de mini saia ou saia longa, pegou a saia longa e fez um rasgo desse tamanho, né? E aí, mas tá muito boa a visão daqui, vamos... Pra mudar um pouco o figurino das convidadas. Tá ótimo, tá ótimo. Renata Fã, Copa das Confederações da FIFA, vamos ganhar ou não? Eu quero. Quer? Se eu entrasse em campo... Com certeza, fazer gols, artilheira, aquela coisa, mas não é o caso. Como eu estarei em campo, mas mostrando tudo da Copa das Confederações, eu quero acreditar no Brasil sempre, Danilo. Tem aquele espírito de as pessoas ficarem criticando, mas vamos dar uma chance. Filipão já tem uma história, campeão do mundo, tem uma Copa do Mundo no currículo, então por que não uma Copa das Confederações também? Lógico. Vocês vão mostrar todos os jogos? Todos os jogos. A Band vai ter uma cobertura completa, todo mundo ligado na Band pelo seguinte: reportagem, narradores, apresentadores,
toda a equipe da Band, a gente está trabalhando há muito tempo, preparando, organizando coisas diferentes, todas as sedes, as praças, todo mundo imbuído de realmente fazer um grande evento. Então, a Band vai dar o pontapé inicial na Copa das Confederações e vai arrebentar. Maravilha! É, vou ganhar o título. Essa equipe tá você, Denilson Neto, Milton Neves... Todo mundo, e mais aí os narradores, Luciano do Vale, então claro, José, Nivaldo Prieto, os repórteres, Fernando Fernandes, Nivaldo De Silo, Nathalie Gedra, todas as equipes que trabalham também nos outros estados. Realmente, assim, tá todo mundo já contando os minutos para a Copa das Confederações. Eu adoro quando a Band transmite jogo, porque a Band é o único canal que transmite jogo, eu não abaixo o som. Eu gosto de ouvir os comentaristas falando, porque eles entendem o que estão falando, diferente de outro canal. Rede Globo, vem cá. Vamos ao que interessa. Quais você são tá no as... clima das meninas que não tem namorados. Encalhadas na plateia, já, ai, vou chamar gente. Mais encalhada pra dar um recadinho pra esse casal que tá matando vocês de inveja, hein? Gente, então não saiam daí. Eu achei que eles iam estar fazendo outras coisas aqui atrás, eu ia até dar uma olhadinha assim de lá. É, eles não estão fazendo... Pode nesse horário ele já? Não tá fazendo o que eu queria estar fazendo com ela, mas eu tô fazendo com os dois. Vamos ao que interessa, quais são as chances reais da seleção que eu estou torcendo ganhar? Que é o Tahiti. Nenhuma, zero. Não, praticamente, não fala, não. É, sabe por quê? Praticamente o time inteiro é amador. Não. Os caras não são profissionais, eles têm uma outra profissão. Poxa, então eles estão vindo mais ou menos para ter uma experiência, o discurso é bonito, mas a realidade, a chance é zero. Eu acho que você nunca assistiu Jamaica Baixa de Zero. Sabia que a equipe do Agora é Tarde, o Léo Lins, está cobrindo com exclusividade o bastidor da seleção Tahiti? É mesmo? Você sabia que eles foram ver um jogo do Atlético Mineiro com o Grêmio para aprender um pouquinho mais? É, foram lá na Arena do Jacaré, em Minas Gerais. Os caras estão ligados na gente. Eles foram ver o jogo e já perderam de 3-0 depois. Que legal, Atlético e Grêmio. Escolheram certinho pra aprender o que é futebol. Agora o pessoal pensa que esses eventos são super... Tipo, igual a Copa das Confederações, é uns eventos cheios de glamour. Mas eu ouvi dizer que na Copa do Mundo você ficou numa casinha e teve até que lavar roupa. Não era uma casinha, era uma casa, barraco. Digamos assim, não. A Band não faz isso comigo. Mas tinha realmente... azulejo no banheiro, tinha chuveiro quente. Não, um dia eu cheguei e o cara que tava lavando a minha louça, eu fiquei meio assim, falei, não, eu mesma vou lavar, não tem jeito, vambora. E passava roupa, passava todo o uniforme, o blazer, a camisa, o lenço, a calça, todo dia, não me importo. Eu faço meu trabalho com... Sabe uma coisa legal? Quando um cara chega e diz assim, oh, sai do futebol, vai lavar a louça, eu falo com muito orgulho, lavo louça, sem problema nenhum. Olha só, sou Amélia também, falo de futebol. Lava louco, lava roupa, lava louça. Não, eu fiz tudo, cabelo, maquiagem, me arrumei e foi bárbaro. 48 dias na África, eu quero voltar a fazer turismo também. Falando... Um pouquinho, não nesse clima tão pesado. Assim. Falando em fazer cabelo, maquiagem, eu não pude deixar de notar no nosso bastidor que você gosta de batom. Então, eu pedi pra Juliana ficar de olho a hora que você entrasse aqui pra roubar sua bolsinha de batom. Olá. É só pra gente ver se ela gosta ou não de batom. Traz aqui, Juliana, por favor. Nossa, isso dá um prejuízo, gente. Não dá. A gente compra batom, maquiagem. Tá vendo? Isso aqui... E a Juliana pegar... Isso, olha o tamanho do negócio. Será que a Juliana usou? Você usou? Já gostou de algum? Olha, abre. Eu não usei, mas tem um douradinho aí. Você quer passar um batom? Quer que eu mostre como passa batom, Danilo? Só tem batom aqui. Não. Olha isso. Hã? Vai sentar. Tem até dinheiro. Quanto você tem de batom aqui? Ah, todas as cores. Qual é o seu preferido? Principais. Em dólares. Eu quero saber em dólares. Você gosta desse? Você gosta desse? É, gosto. Vamos ver se fica bom. Ah lá. Ai, que bonito. Não! Gente! Ficou legal. Menina! Ela fez um sinal pra você. Nossa! Aí, agora... Não, vai pro circo. Why so serious? Juliana, guarda os batom aqui enquanto conversa com a Renata, por favor. Mas olha o que ela tem de batom. Meu Deus! Hã? Nossa, que eu coisa! Eu acho que ele queria passar batom nele, pois viu? É, se ele quiser, eu passo. Ah, eu acho legal. Por que... Passa você um batom no Danilo pra gente ver, vai. Fui eu que pedi. Escolhe um, Danilo, é pra ela pôr. É diferente, não é ruim. Vai deixar os lábios, assim, um pouco, né, não tão melhor ressecados. Melhor do que é, né, mesmo? Não é. Agora, muito jogador que se aposenta, oh, vira um comentarista. Cortou o papo, ele não quer. Você quer que eu passe batom pra te beijar, Marcelo? Não. Você tá na frente da câmera, minha filha. Ela tá pegando. Minha filha tá rolando uma entrevista nesse espaço. Ai, eu adorei aqui, essa gente. Muitos jogadores se aposentam, viram um comentarista, tipo Denilson Edmundo, Casagrande. Neto, que... Se você vê com ele, é o meu preferido, eu falo. Eu gosto, ele é muito autêntico, gosto muito.
Mas você fala que o pessoal te vê comentando futebol e fala, vai lavar a louça. Você acha que o pessoal não gosta de mulher comentando futebol? Não, eu acho que, na verdade, assim, todo homem acha que comenta melhor do que as mulheres ou do que qualquer outro homem. Uhum. Não tem nada a ver por ser mulher ou por ser homem, sexo masculino ou feminino. Porque eu acho que, na verdade, as pessoas, depois que nem... Eu tenho 10 anos de carreira. Depois desse tempo, falando ao vivo, quase 2 horas por dia, é impossível você enganar as pessoas. Então, eu dedico a minha vida pra ver futebol, pra fazer meu trabalho com competência, eu quero estar atualizada, eu quero ser muito boa naquilo que eu faço. E você não pode pensar que, porque você tem um programa, tá numa emissora como a Band, tem uma equipe maravilhosa, tá tudo certo. Então, na verdade, se as pessoas não conhecem seu trabalho, elas não podem falar. Se elas veem você e falam que acham que você é fraca, que não é uma boa apresentadora, comentarista, tudo bem, eu respeito. Mas veja o meu trabalho, analise e não fale da boca pra fora. E falando em boca da... Falando em falar da boca pra fora, ai, que time você torce? Eu sou internacional. Mas você puxa alucinada. Sardinha pro internacional? Totalmente, desde meu primeiro dia de trabalho. Eu comecei em televisão, falei boa noite e a segunda frase, eu sou torcedora do Internacional. Porque personalidade é o seguinte, o cara que me vê todo dia, não tem jogo, o cara tá ali porque ele quer saber notícia do time dele, quer ouvir um comentário, é porque ele é fanático. E eu também sou fanática como esse cara, ou como essa mulher, como quem esteja Bom, vendo. Fanática desse jeito não aqui. Não dá, ai meu Deus. Pô, para aí, gente. Mas não fica triste, hoje é dia do Inter também. Não do Inter de Porto Alegre, que é campeão do mundo, Libertadores, mas da Inter de Milão. O que também o torcedor do Internacional pode aí secar a Inter de Milão aí. Pô, para aí, gente. Pô, que isso. Coloca a matéria aí, por favor, vai. Bom, mas hoje... você chora ainda? Não, é que eu tenho raiva, porque... Ah, meu sonho era trabalhar com você, eu ia te provocar pra ficar fazendo você chorar o dia inteiro. Como eu gosto de ver mulher chorando, eu falo... Ah! Mas hoje você pode rir disso aí. Não, porque tinha um goleiro, tem um goleiro, que chama Kidiaba, goleiro do Mazembe. E esse goleiro, quando eles venceram o Inter, ele tripudiou, ele sentou no chão, ele fez uma coisa assim, ó. Sabe? E te dá raiva. E aquilo, eu já tive pesadelo com esse negócio, é sério. Porque assim, é humilhação, a gente não poderia ter perdido. Era um time desconhecido, fraco. Eu não aguento isso. Eu tô de verdade, ficando... eu fico louca. Quer dizer, o que diabo tava fazendo aqui, assim? Ó, não, que não, diabo, hein? Que diabo. Diabo. É assim, ó. Eu tô com raiva. Eu tô ficando com raiva. Ó pra você, que diabo. Não. Vamos descarregar essa raiva do que ali, diabo. Eu... Vamos descarregar. Beleza, com que diabo, pelo amor de Deus. Nossa, gente. É no 1, 2, 3, é no quê? Atenção, tá encalhada. Você que está em casa, encalhada, está com inveja? Suas amigas estão no motel com seu namorado? Você está me assistindo agora? Esse casal está feliz e essa é pra vocês. Ah! Vem pra cá. Gente... Isso não foi meio bruto. Pelo amor de Deus, você me desculpa, eu tô com a cabeça. Porque imagina vocês que eu joguei a torta e esqueci da cereja. Vocês... Onde eu tô com a cabeça? Onde eu tô com a cabeça? Você sei, esse casal. Roger, eu tô com pena dele. Limpe a mão. Nossa, olha. Agora, a gente tava falando antes de descarregar a raiva do que diabo nesse casal feliz. No dia dos namorados, que desgraçados. Vamos... Deixa aqui. Vamos falar sério agora. Eu quero saber, no jogo aberto, quem torce pra quem ali? Doutor Osmar de Oliveira, Corinthians. Corinthians. Denilson tem um misto de Palmeiras e São Paulo. Não, mas, não. Como ele assim, jogou nos misto? Dois times. Não, como assim misto? Porque ele foi lançado pelo São Paulo e depois ele foi acolhido pelo Palmeiras. Então ele tende a hora pra um lado. Quer dizer, o lado, né? Entendeu? Não, né? Não pode ser. Eu torço pro misto, não. Como é? Ele já falou pra você pra quem ele torce? Ah, eu acho que, na verdade, eu sinto, pelo que eu percebo, é que ele é mais São Paulino. Ah! Aliás, ele deu muito dinheiro pro São Paulo. Só isso muito que eu queria dinheiro. Saber. Ah. É. E Ulisses Costa,
Não sei também, eu fico em dúvida, São Paulo, Palmeiras, não, já entendi Santos. Tudo. Quando você fala assim, e Ulisses Costa, não sei, São Paulo. Você está dizendo, tá dizendo que ele é São Paulino. Não, não. Ele é casado com uma mulher chamada Renata também. Você vê que ele tem bom gosto, né? E, bom, o que mais? Alex Miller é Palmeiras, assumidamente. Mauro Betting também, Palmeiras. Eu, internacional. É. Já que a gente tá falando em jogo aberto, eu quero falar uma coisa exclusiva! Não é um ensaio sensual! Não! Como o da Juliana! Mas não poderia ser. Não. Aliás, antes de falar coisa exclusiva, pegando já que você falou nisso, você não, Playboy tá pra fechar, você não pensa em... Posar pra salvar a Playboy, quem sabe? Pousar na Playboy e depois fechar a porta, né? Literalmente. Você acha? Não, não, eu não penso. De verdade, nunca, não tem nada a ver. Nunca não. Veremos isso? Não, sem que dúvida. Isso. Então, bom, vou continuar imaginando você. Ué, meu pai sempre disse que o homem prefere aquilo que ele imagina e não aquilo que é escancarado, é verdade? Tá. Tudo que é muito escancarado, dizem que os homens enjoam rápido. E tudo que é difícil, eles querem mais, vão querer até o fim. Vamos voltar ao assunto? Aí eu vou me esconder atrás dessa saia aqui. Tava me imaginando aqui, assim. Imagina, olha, eu digo o seguinte, quando uma pessoa fala assim, puxa, você não se incomoda se falam mais da beleza, não é? Que você já foi Miss, do que de repente, como apresentadora, como profissional, eu falo que não, gente, se as pessoas imaginam e fazem bem, qual o problema? Claro. É, se isso aí é uma coisa lúdica. Imaginei demais. É. Vem cá, Renata. Eu não entendi nada, Luiz. Ah, acompanhado. Tem novidade no jogo aberto. Não, né? Eu quero falar o seguinte. Realmente, gente, não, agora, muito sério, é uma coisa exclusiva. Então, pro Agora é Tarde. Então, calma, já teve a música de exclusiva. Eu vou dizer que não tá calma. Agora eu peço a música de coisa séria. Pode falar o que você tem pra falar. Não, vocês vão ver aqui, em primeira mão, o nosso material publicitário do Jogo Aberto. Uau. Uma campanha, olha, gente, feita num padrão internacional. É? Num lugar incrível, um lugar que todas as mulheres e todos os homens adorariam estar e não podem. Eu tava imaginando de que novo. O que você acha que é? Mas eu prefiro que você fale. Não, eu vou contar, não deixo ninguém aqui com curiosidade. É o seguinte, lugar que mais ou menos, deixa eu pensar, uns 20, 30 anos, ninguém entra. Na minha mãe? Nossa. Que horror, que deselegante. Coisa feia. Mas pode falar. Não é da sua mãe, tá. Não. Onde é? Num vestiário. É. Você entrou no vestiário? Eu fiz isso vazio. Também na minha vida. Vazio, né? Infelizmente. Vazio mesmo? Vazio. Não, porém... Eu, Renata e toda a equipe do Jogo Aberto. Você e um monte de fotos. Marmanjo. Não, mas eu fui com 5 seguranças, não é? Com mais 5 seguranças, parece que foi boa, hein? Vamos ver a foto? Cadê? Vamos mostrar essa foto. Olha só. Olha! Nossa, é meio sensual, né? Fiquei com inveja da Juliana. Uau! Nossa, olha lá! Eu sei o que você chama isso, mas isso chama-se Jogo Aberto, todo dia na Band, de segunda a sexta, 11h10 da manhã. Muito bonita a foto. Não tá legal? Tá maravilhosa, se não fosse esses velhos. Dá uma olhadinha, não. Olha lá, agora presta atenção comigo. Olha o Dr. Osmar escondidinho lá no fundo. O que, que ele tá pensando, Danilo? Eu quero agora interpretar, não é? O que a minha equipe pensa. Olha só, olha o Mauro Betti, aquele olhar de lado. Ulisses com as bochechinhas vermelhas, olhando um pouquinho pra cima. Olha o Ronaldão, aquela coisa meio séria, não é? Aquela coisa meio carcereira. Cadê de penitenciária. Ah. Ali, olha. Olha o Denilson, gente. É sempre sorrindo. Qual é o seu preferido? Ai, gente, isso é feio. Se você, você repente... é feio, Denilson, então. Não, é que eu gosto deles todos. Todos estão no meu coração. Não, o Denilson que mais trabalha comigo, que fica mais tempo, logicamente, a gente conversa mais, etc, etc. Mas eu adoro todos. Ó, se eu fosse casar com um deles, por exemplo, eu casaria com o Dr. Osmar de Oliveira. Ah, é? Você gosta de velho? Não, não, hello? Não, não. Hello?
Acabou. Renata Fã. Não, é que eu sou comprometida, sou bem resolvida. E ele não fica com ciúme se entrar no vestiário com um monte de marmanjo? Não, porque ele é o capitão do meu time. É que eu saiba, ele é o capitão de... Bacana. Ele é meu namorado. Ele não é só o capitão do Marcelo, ele não é só capitão do time dela, ele é capitão de uma equipe inteira, olha aqui. Hã? Como é que você explica uma coisa dessa? É a autoconfiança de uma mulher, loira, 1,80m, apresentadora, duas faculdades, não é? Não dou bola pra esse tipo de coisa. O que que é? E volume, corpo, ué, nada. É tesão, é isso que é. Foi um prazer passar o Dia dos Namorados com você. Pois é, muito obrigado. Posso dizer a mesma coisa. Foi um prazer gigantesco, mande um abraço pro seu... Não, agora, assim que eu sair do programa, eu vou compensar esse tempo que eu fiquei longe dele. Mesmo? Muito carinho, amor. Você tá deixando, você tá deixando as encalhadas com raiva. Vamos ali terminar se vingando. Você tá deixando as novelas. Agora assim. Eu aprendi. Nossa. Ai, sim. Já já com o Diário Semanal, mais encalhadas, se vingando deste lindo casal. Não saia daí. Agora é Tarde está de volta realizando o desejo de todas encalhadas, invejosas do Brasil. Nesse Dia dos Namorados, estamos estragando esse casal tão bonito que está aqui. Vocês estão felizes ainda? Ah, você vai beijar? Não é assim? Não é assim? Que sacanagem! Tá bom? A gente vai voltar. Marcelo, vou escolher mais encalhadas da plateia. Verdade? Mas antes de escolher mais encalhadas da plateia, vocês que estão morrendo de inveja de um casal feliz no Dia dos Namorados, antes de vocês virem aqui e cagarem mais neles. Vamos ver agora, você da plateia mandou correio elegante pra quem? A nossa cupida Juliana. Ah, já está aí. Hã? Tema de amor pra esse momento romântico, Roger? Pra quem está ligando agora, no início do programa, saiba que eu pedi para o pessoal da plateia, quem tem um recado pra dar pra alguém nesse dia tão especial, demos cartãozinho pra eles, não foi, Juliana? Cartãozinhos como esse aqui, não é? Coração. Tá legal, de várias cores, sendo que só são duas. E vamos ver agora, quem aqui escreveu o recado pra alguém? Ali, Juliana, ali, peraí. Pro Danilo. Pra mim? Uau, quero ouvir. Pega esse cartão e enfia no seu rabo. quem mais? Quem mais escreveu o recado pra alguém? Aqui. Aí. Pro Klein. Para o Marcos Klein. Se algum dia você quiser perder a virgindade, saiba que estarei sempre te esperando. Obrigado. Uau, ó, Klein. Coisa do Alex, né? Tá na cara, né? Ah, o Alex quer tirar sua virgindade também? Tem mais... Quem mais escreveu o recado? Ah, não, ali. Ah, tá aí, de vermelho. Aqui. Pro Roger. Pro Roger. Quero trocar sua fralda. Eu tinha recebido um anônimo, mas o quê? Não sei. Eu tinha recebido um anônimo. Calma aí. Cadê? Vamos achar. Não sei onde eu enfiei. Calma aí, gente. Tava aqui. Alguém colocou por cima. Não foi culpa minha. Aqui eu já li. Ah, meu Deus. Calma aí, gente. Aqui também. Vamos ler uma última? Cadê? Lê. Esse aqui é pro mês. Oba! Quero beijar o Marcelo. Ah! Depois, né? Depois. Marcelo, é dia dos namorados. Eu vou falar, não, depois a gente vai marcar num lugar romântico. Que eu conheço pertinho da tua casa, que é a quarta vez que você vem aqui. E daí a gente vai lá dar uns amassos. E daí, eu não posso trair a minha namorada, que eu sou tão fiel há 28 anos. Que isso, mas era só um beijo, Marcelo. Não, Ju, dá um beijo nela pra mim, por favor. Dá um beijo na Ju em meu lugar. Não, eu não posso, eu sou comprometido. Não, eu não posso. Ju, dá um beijo nela e fala que fui eu que mandei. Fala, ó. Olha lá!
especial. Esse especial, ela deixou comigo. Ah, meu Deus. Para o Mingau, ela falou. Eu quero um recado pro Mingau. Tatiana, conhece? É sua namorada, é sua noiva? A noiva do Mingau, a Tatiana. Apesar do que aconteceu ontem à noite, te amo mesmo assim. Eu sei que você tentou e é o que interessa. Me parece, a Juliana, antes de eu chamar as encalhadas pra se vingarem desse casal feliz, a Juliana encontrou um bilhete anônimo, não é isso? Era anônimo, é direcionado pro Bacalhau. Pro Bacalhau? O que que diz? Estamos com seu pai e sua irmã. Se não quiser vê-lo sofrer, deposite 50 mil na conta abaixo. Está dado o recado. Vamos lá, então. Quem tá muito triste porque tem um casal de namorado muito feliz hoje, no Dia dos Namorados? Quem é encalhada? Vocês três da frente, vamos pegar da frente, vocês três da frente, pode vir, pode vir, vocês, as encalhadas, pode vir aqui, tá encalhada, cadê? Vamos lá, vem cá, a Juliana com sua fantasia do morcego tá chegando, tá encalhada há quantos anos? Quantos anos? É. Um ano. Um ano encalhada, e você? Três, e você? Deixa quieto. Eu desconfiei que você seria recordista. Vocês estão com raiva dos namorados que hoje estão namorando, estão dando presente um pro outro? Você tem raiva? Com certeza. Te dá ódio? Me dá vontade de vomitar em cima deles. Bora! É o seu grande dia! É o seu grande dia hoje! O programa foi feito pra você e você. Você tem raiva? Muita. E você? Eu tenho dó. Tem dó? Tenho dó. Então vamos despejar esse desprezo neles agora, então, por favor? Vamos lá. Por favor, o nosso cupido pode trazer os instrumentos. Pode vir. Juliana, o que que tem pra hoje? Opa! Esse morceguinho botou uns ovos, Marcelo. Quem quer ovo? Você que tá com mais raiva? Pra você. Eu acho que podemos começar com os ovos. Nossa! Pessoal, não dá tempo de fazer diário semanal hoje, mas agora é tarde, volta já já, não sai daí! Muito obrigado pela companhia. Já já tem Jornal da Noite. Lembrando, Marcelo, oi, que o programa de hoje foi feito especial. Esse programa de Dia dos Namorados foi feito especialmente para você, invejosa, encalhada, que não tem namorado, não é? Antes, muito obrigado ao CNA. Falei em inglês, Marcelo. Oi? De Santana de Parnaíba. Ao CEDASP de Santana. Ao Colégio Humberto Fredo Puca. E o meu alô especial nesse Dia dos Namorados para todas as encalhadas que estão com inveja. Tá aqui esse lindo casal. Esse lindo casal, primeiro Dia dos Namorados que esse lindo casal apaixonado passa junto. E você, peguei você da plateia durante o intervalo, tá encalhada há quantos anos? Ah, não chega a um, vai. Não chega a um. Vai uns 6, 7 meses. Mas já dá inveja de ver um casal de namorado feliz no Dia dos Namorados? Eu acho desnecessária essa relação. Bom, então, você pode fazer. Vai lá, pode ir lá. Posso? Por favor. Ah, meu Deus do céu, olha lá. Ok, vai lá. Você tem algum recado pra dar? Eu vou transar hoje, nenhuma delas vai transar, só eu.